E aí galera, vou compartilhar com vocês aqui mais uma modificação para o seu GTA San Andreas. Agora, uma vegetação compartilhada pelo parceiro aí do canal Batman Gamer brasileiro, tá? Muito bom, olha aí os brasileiros aí fazendo modificações top, tá? Então aqui é o primeiro projeto que ele compartilha com a gente, o Doing of Trees Project. Não sei a pronúncia, né? Não falo inglês, mas tá aqui. Então tem algumas fotos aqui demonstrando, mas o bom é vocês verem no GTA mesmo, tá? São árvores modificadas dignas de um projeto Insanity, que eu já vou demonstrar o porquê. Então tem aqui a descrição que ele deixa em inglês, né? Ele poderia ter deixado em português mesmo. Não tem necessidade, agora é os gringos que tem que se virar para poder traduzir, não nós ficar traduzindo, né? Porque nós também sabemos fazer as coisas, então ó, não sou de pagar pau para ninguém, para gringo nenhum. Então tá aqui, ó. Olha aqui algumas vegetação. Essa daqui é uma primeira versão, tá? Talvez se tudo der certo, eu tô ajudando ele aí. Já dei umas dicas para ele aí bacana, tudo aí, a gente tá em contato. Se tudo der certo, vai ter uma nova versão mais completa, mais bem trabalhada, tudo. Vai ter uma continuação, a V2, V3, tá? Então eu já falei com ele aqui. E vou deixar o link direto na descrição do vídeo para vocês entrarem aqui no GTA Inside, tá? O autor é ele mesmo. Então eu já fiz o download, clica para fazer download. Tá? Tem um pessoal aqui que comentou também. Deixa... E... Dentro da pasta do Modloader, isso aqui é que eu tô compactando o pacote de texturas meu aí de GTA V sem o MIP Mapping aqui, ó. Tô 2 dias, eu deixei esse programa aqui compressando no máximo a 2 dias para poder espremer os arquivos, para poder ficar pequenininho o download, para facilitar aí pro pessoal aí que tem um PCzinho mais ou menos aí, o notebook fazer o download. Vocês testem, isso aí para outro vídeo. Então vou tentar, como ele já tá acabando, eu vou gravando aqui. Então dentro da pasta do Modloader, vocês vão adicionar aqui o Dream of Tree, certo? Aqui dentro dessa pasta aqui, ó, vocês vão abrir. O GTA 3 são os arquivos das árvores, ok? Ó, 56 arquivos, bem pouquinho, ó. Pois vai alterar a maioria das árvores, a maioria das árvores vai alterar. Não é todas ainda, porque isso aqui é só uma... Praticamente um beta, uma demonstração para vocês verem do que pode acabar vindo para mais à frente aí. Então, ó, tem um lay aqui, ó, em português, tá? É um mod, ele substitui uma boa parte da vegetação por uma de maior qualidade. Atualmente o mod só substitui algumas árvores, palmeiras e pinheiros, 44 modelos, tá? A instalação pelo Modloader ou a tradicional, o pessoal já sabe. Atualizações é um projeto em andamento, então provavelmente irá vir aí talvez novas. Eita, peraí. Irá vir novas atualizações, tá? Então, ó. Tem em inglês também aqui também, a mesma coisa. Opcional, prestem atenção, você que vai utilizar pelo Modloader. Aqui no opcional vai vir as gramas. Então você abre a pasta aqui de gramas, ó. Abre uma, duas pastas. Vai ter aqui comparação de gramas em low ou alto. Low significa que tem poucas gramas no cenário, então sua placa de vídeo, seu PC aí não vai sofrer tanto para colocar no cenário essas gramas, tá? E a versão alta, ela vai encher o cenário de grama, então automaticamente vai usar mais memória, usar mais do processador, da placa de vídeo, para poder reproduzir a grama no cenário. Então baixo e forte, PC baixo, PC forte, né? Tem a comparação e os levels. E a comparação aqui, ó, a versão com o MIP Mapping seria, que é o efeito de embaçado, tá? O de cima é sem e o de baixo é com o MIP Mapping. Com o MIP Mapping você vê embaçado ao longe as gramas, e sem o MIP Mapping você vê mais nítido, tá? Aí tem aqui as duas versões, ó.
a versão fraca, que é poucas gramas no cenário. A primeira é com MIP Mapping e a segunda aqui é sem o MIP Mapping. Você vai escolher entre uma dessas quatro pastas que serão carregadas no moduloado. E presta atenção como é que eu vou fazer. As duas primeiras aqui, ó, Highgate, aqui, ó, é gramas mais densas no cenário, com o MIP Map e sem o MIP Map. Eu, no meu PC de Full HD, tudo, prefiro sem o MIP Mapping, que é essa segunda pasta, tá? Vocês escolhem aí conforme o monitor de vocês, se você achar bonito com ou sem MIP Mapping, vocês escolhem aí. A vegetação das árvores é sem MIP Mapping, isso daí ele foi ligeiro e deixou sem. As gramas vocês escolhem. Então como você vai poder escolher? Se façam isso assim, ó, mais fácil. Vem aqui, ó, nessa pasta, ó, volta a pasta, coloca um ponto final aqui, como eu sempre coloquei desde o início das minhas modificações. Vocês já devem ter visto algumas pastas com pontos finais, para o moduloader não carregar essa pasta. Depois você entra dentro dela de novo e escolha. Vou escolher qualquer um aqui, vai com MIP Map mesmo. No meu PC não vai dar muita diferença, talvez vê ou não. Não muda nada, tá? De uma para outra, só o efeito de embaçado. Vou recortar ela e colocar na pasta aqui, ó, junto com o outro. Então será carregado somente a pasta low aqui, ó. Pronto. Se eu quiser alterar ela, eu jogo ela de volta aqui para dentro e seleciono outra pasta que durante o jogo eu vou estar demonstrando. Já era. Fácil, fácil. Olha aí, viu como é fácil? Então agora eu vou gravar com o Fraps para demonstrar a qualidade real, porque o Bandicam escurece a imagem do jogo, então quero que vocês vejam a qualidade real. Não vai ter o câmera face aí, mas vocês já sabem, quem sabe, quem segue meu canal aí, como que é, vai escutar a minha voz. Então vamos lá. Iniciando aqui com o Fraps, logo você já vai ver aqui na área de na Praia de Santa Maria, novas árvores. Estou utilizando o Inbiserias do DirectX 2.0 lá, todo mundo já tá falando, ó, e eu quero que vocês reparem na estrutura das árvores 3D. Olha só como ela faz a curva aqui, ó, as bananeiras, tá? Como ele disse lá, só tem 44 modelos, o jogo tem bem mais do que isso, então alguns modelos ainda continuam originais aqui, nem essas palmeiras pequenas aqui, ó. Mas o que ele já alterou, a estrutura 3D está muito boa. Lembra muito os modelos do projeto Insanity, que são, não são mais as árvores retas do GTA San Andreas original. Agora elas têm molduras e formas diferenciadas, ó. Você vê que a estrutura 3D do modelo das árvores são diferentes, ó, encurvadas. Outras árvores ali, ó, como você vê lá no fundo, ó, sem folhas, então tá muito variado. Tá muito boa. E outra coisa, com o Inbiserias aqui do DirectX 2.0, quando eu desativo, ó, você vai ver a imagem real. Então, o próprio Inbiserias trabalha muito bem em cima das texturas das árvores, ó. Aqui é o modo original sem o Inbiserias, certo? Vou ativá-lo e você vê que dá um efeito de iluminação nas pétalas da folha. Olha só, desativado, fica um tom de textura somente, e ativado adiciona dois tons, uma parte mais clara e outra mais escura conforme bate a iluminação. Ficou muito top. Então a parte de árvores ficou muito boa. Olha aqui, ó. Essa daqui dá para visualizar também o efeito de iluminação, ó. As folhas brancas, ó. Quando desativo o Inbiserias, olha só, fica tudo um tom somente. Quando ativa, ele altera o tom de iluminação. Ficou muito boa. A estrutura dos galhos também ficou perfeito, ó, que ele remodelou o formato 3D. A textura da árvore, do tronco, tá muito boa, em alta definição em HD, ó. Ficou muito bonito.
mudei aqui o efeito de câmera, o building efeito, câmera com zoom, para mostrar para vocês aqui a mais a grama, como tá bonita também, ó, amarelinha, tá? A versão height que eu tô demonstrando aqui, a versão forte, pra vocês verem, ó, como fica legal, né, ó. E conforme você vai andando pelo cenário, elas vão variando, tá? Olha aqui a árvore em parafuso aqui, ó. Ficou muito top aqui, ó. Essas raízes aqui. Olha só a estrutura 3D da árvore, ó. Olha o tanto de galho que ela tem, ó. Bem realista. É assim que tem que ser, ó. Aqui um outro modelo já, meio um tronco cortado. Não. Novo. Essa ideia muito boa também, ó. Só os galhos. E conforme você for andando aí, você vai ver a alteração aqui da grama e vegetação. Aqui mais à frente já tem os dos agricultores aqui, ó. Aqui, ó. Olha aí. Como que é o nome mesmo disso aqui? Trigo, né? Trigo. E conforme você anda, ó, você vai vendo a variação aqui. Ele altera também a tonalidade, deixa mais escuro, as mesmas gramas, mais claros. Isso é do jogo mesmo. Bem denso a grama, a vegetação. Ó, vou desativar meu pacote de textura pra vocês verem no GTA San Andreas original, tá? Eu acho que já fica bem mais aparente, porque as texturas do GTA San Andreas original é muito claras, ó. Olha aí a diferença. Ai, meu Deus. Vou colocar um pouco mais à frente aqui, ó. Bugou. Eita. E aqui o GTA San Andreas Originalis. E é isso aí, galera. Vou deixar para vocês testarem aí no notebook de vocês aí. É bem leve, muito levezinho. Pra vocês verem como tá ficando aqui o projetinho dele. Batman Gamer, o autor brasileiro, tá? E olha aqui, ó, esse outro modelo de árvore aqui também tá muito bacana, ó. Olha só. E por aí vai. Conforme a localidade do mapa, onde você estiver, altera também o modelo de gramas. Olha aqui, ó, um outro modelo de árvore aqui, retorcida. Olha as raízes saindo para fora. Olha que só que legal, né? Ele fez com a altura certinho para cada árvore aqui, ó. As raízes, né? E tudo com colisão, hein? Olha só, você passa por cima das raízes. Muito top. Muito perfeito ficou, hein? Vamos dar um pulinho na área deserta aqui só pra ver a grama, né? Apesar que tem aqui perto do Monte Chiliard, que tem muita vegetação também, ó. Olha as graminhas dele aqui, ó. Também depende muito do arquivo data que você tiver aí no GTA de vocês aí. Se você tiver algum arquivo data plantas, arquivo plantas que vai dentro da pasta data, ó, tem aqui um data aqui, deixa eu ver. Não sei se vai alterar. Não alterou não. Mas se você colocar um arquivo plantas diferente, pode acabar alterando a densidade
da vegetação ou até mesmo a posição das vegetações, ó. Aqui já estão mais escurinhas, aqui é uma outra parte. Então a vegetação aqui. Vamos ver aqui no deserto aqui como é que tá para finalizar. Olha aqui, ó. Tá bem levezinho, ó. Tá vendo um efeito meio que transparente? É a pasta data lá com o arquivo planta, que deixa assim esse efeitozinho bem levezinho aqui. Porque o deserto é um local árido, né? Não tem tanta vegetação viva. Então ele mantém com forma. Achou um... aqui, ó. Tem um bocadozinho aqui de grama aqui também, ó. Vamos mais perto lá do aeroporto aqui, ó, abandonado. Pra ver qual é o modelo de vegetação que tá aqui, ó. Vamos ver se vai ter aqui. É a graminha transparente. E mais à frente aqui varia. Olha aí. A vegetação parece estar deitada. Mas é isso aí, galera. Vocês testem aí, tá? Deixa eu ativar de novo o pacote de textura. No GTA de vocês, vocês vão ver que é bem leve, tá? Escolha uma das opções de gramas. E já era. E aí é só jogar aí no GTA de vocês. Tem um local aqui, ó. Beleza, então, galera. Então, fui! E mais um detalhe para finalizar. Quando eu coloquei aqui durante o jogo aí, o vídeo vocês viram, aqui ó, vídeo avançado, coloquei na opção muito alta, tá? Deu uma mudada na textura da árvore, ó. Eu quero que vocês vejam, tá no alta, coloquei na configuração alta, as árvores alteraram o efeito da textura aqui, ó. Qualidade alta. Lembra muito um efeito MIP Mapping de longe. Mas o porquê que ficou assim, ó, é da textura. Não adianta eu desativar o Unibseries que elas vão se manter, ó. Como se tivesse embaçado a textura, né, ao longe, ó. Isso foi porque eu deixei no máximo e reiniciei para ele carregar o jogo aí com a qualidade FX no máximo alta, tá? Mas para voltar no normal, eu só venho aqui, ó, avançado e reinicio o jogo. Eu fecho o GTA, porque aqui durante o jogo aberto não vai ser alterado, mesmo se eu carregar, ele não vai, ó, tá vendo? Então eu tenho que fechar e sair e abrir de novo. Olha aí. Na qualidade média, ó, aí ele fica do jeito que eu quero. Que dá pra visualizar bem nitidamente os galhozinhos, os fiozinhos bem fininho das árvores, ó. Não fica mais como se tivesse um MIP Mapping de longe, tá? Então, ó, reinicia, deixo sempre no médio aqui no meu, ó, só pra aparecer as gramas. Cadê? Eu sempre confundo. Aqui, ó, avançado, qualidade média, ó, alta e muito alto. Muito alto ficou aquele meio embaçado. O baixo vai desativar o efeito de sombras e grama, então deixo no médio, que já tá bem equilibrado aqui pra mim. Tá aí a dica pra vocês, beleza? Então, galera. Então, fui!